Oi gente, tudo bem com vocês? E no vídeo de hoje eu quero fazer um desafio a vocês de apenas 3 segundos pra vocês, deixa eu ver, claro, deixar seu joinha, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito e ativar o sininho de notificações. Hoje, mas gente, é melhor vocês fazerem isso no final do vídeo e a gente vai fazer a contagem no final do vídeo, viu? Ó, hoje eu estou aqui pra mostrar essa massinha de areia, ó. Ela com terra mesmo, ó. E essa massinha aqui azul, e essa slime azul. Perdão, gente. E ó, também tem essa outra slime aqui rosa que eu fiz. Vamos começar? Vou começar abrindo por essa daqui, ó. E essa é azul. Aí eu vou ajeitar aqui pra vocês verem melhor. E, gente, essa slime, ela faz bolha, ó. Eu acho que faz bolha, né? Faz. Olha, gente, essa cor. Então, vamos lá pra outra slime. Agora, essa slime, gente, ela é muito grande. Aqui, ó. Ela faz esse clique, ó, maravilhoso. E olha, gente. Ah, gente, e se vocês conseguirem deixar pelo menos 50 likes no meu canal, a gente vai fazer outra slime dessas, só que vocês vão escolher a cor. Vocês vão ter 3 cores, gente. Roxo ou vermelho. Se vocês querem roxo, bota hashtag roxo. Se vocês querem vermelho, bota hashtag vermelho. E claro, a outra hashtag, né? E ó, gente, esse slime é melhor. Ó, ela faz até esse cliquezinho. Vou até mais escutarem. E agora vamos pra massinha de areia. Gente, e realmente parece areia. Realmente. Hoje. Olha, gente, eu vou deixar aqui, ó. Sim. Vou tentar fazer um coração. Segui. Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e deixem seus likes. Ah, e antes de terminar o vídeo, eu não esqueci. Vamos fazer a contagem. E vamos lá. Lembre-se, deixe seu like, se inscreva se você é inscrito e ative o sininho de notificações. Vamos lá. 1, 2, 3. Se vocês conseguiram, deixe aqui embaixo nos comentários, viu, gente?
Muito obrigado. Esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Tchau!